episódio é patrocinado por o homem mais forrozeiro do Brasil, Gilson das Codornas. Olá, amigos e amigas, convido todos vocês a conhecerem Cris Paleari, se inscreva, ative as notificações e deixe cartinha. Clique no link abaixo. Obrigada. Hello, friends and friends, I invite you all to meet Cris Paleari, subscribe, turn on notifications and leave a letter. Click the link below. Thanks. Hola amigos y amigas, los invito a todos a conocernos. Cris Paleari, suscríbete, activa las notificaciones y deja una carta. Haga clic en el enlace a continuación. Gracias.